Foi. Olá, bom dia a todos. Bem-vindo ao canal Marcelo que Soma. Hoje eu não estou nem com o Ducato, com o Box Jump. Hoje eu estou aqui com a EcoSport. O que aconteceu com essa EcoSport? Quebrou a vela lá dentro. Então esse carro estava fraco, sem força, condenaram o motor, transmissão, por ser um carro automático. Quando eu fui identificar o que era, aqui ó, colocar um parafuso no corpo da vela e não removê-lo. Aí agora eu estou aqui com o processo de endoscopia. Já estou aqui com o processo de endoscopia. Vou ver o que está acontecendo para poder sacar o corpo da vela sem tirar o cabeçote fora. Tá bom? Um abraço a todos, fiquem com Deus.